infantil. Sendo consumidos pelo sistema usurpador, no qual deslimita, abusa e mata, fazendo pagar tão caro para respirar um ar podre de poluição causado pela massa burguesa capitalista de merda. Começando o TV Caos e com vocês, Orgia Nuclear! Começando o primeiro TV Caos e hoje a participação do pessoal da Orgia Nuclear, os caras que estão fazendo uma turnê aí pelo Brasil, vão agora também pelo Uruguai. E para dar início a esse bate-papo, a gente gostaria de saber quando é que a banda foi formada, o primeiro passo da banda. Pelo que eu já vi, eu já conheço a banda de um certo tempo e vejo que os integrantes um pouco mudaram, né? Não é a formação original. Eu gostaria de saber quando começou a banda, assim, foi formado, o ano, até os dias de hoje, no caso. Salve, salve! Estamos aí, Orgia Nuclear, representando o Espírito Insano. A banda foi formada em 2010 aí, no subúrbio da Serra Sede. Uma época difícil aí, a gente ensaiava em Vila Velha, 2 horas de distância. Tivemos uma formação fixa aí por anos até 2016, 2017. Houve algumas alterações, assim, uma alteração com um membro a mais, que também acabou tocando conosco no Nordeste. E aí, ajudando a produzir alguns trabalhos aí com nossos últimos videoclipes. E depois disso aí, segui com um projeto solo aí. Agora tem tido, simbolicamente, uma formação em cada região do Brasil aí. Mas essa mudança, no caso de membros, se dá mais pela dificuldade de fazer turnê? Porque, tipo assim, a gente sabe, geralmente, quem tem banda, né? A dificuldade, geralmente, é de pegar a estrada. Isso dificulta bastante, né? Até pelas atividades paralelas que cada membro tem, um trabalho e tal. Essas mudanças de membros são geradas
e devido à questão de pé na estrada, ou por causa que ninguém se acerta, entrosamento, como é que funciona isso daí? Desde quando mudou, no caso, a formação, até chegar o pessoal agora? Inicialmente foi exatamente isso, cada um tinha a sua prioridade como um objetivo e sonho pessoal, e a gente acabou respeitando os limites de cada um e os tempos, e o que seria realmente prioridade além da banda, na sua vida, como uma engrenagem que tem que estar sempre girando, método de sobrevivência, estrutura intelectual, aprimoramento de base mesmo, para não depender de ninguém, né? Então, cada um dos membros com o tempo tiveram que seguir seus caminhos como algo prioritário. Como eu sempre vivi no meio da arte e muitas das vezes prendido aí alguns parâmetros de vida aí sócio-banais comuns, assim, eu acabei tomando o posto da ideia de ir adiante, não deixar morrer, assim, como também fundei a ideia, sempre tive de frente para querer levar a ideia a um patamar maior, sempre expansão. A gente acabou achando melhor o consenso na época da formação, eu segui, mas a gente sempre tem contato um com o outro, e volta e meia produzimos algum trabalho nas formações passadas. São poucos que não permaneceram por falta de critério de caráter e ideologia, compromisso. Alguns foram traidores, alguns realmente não aguentaram a pressão do que é ter. Porque tocar geralmente, assim, não é uma coisa fácil, né? Sair em turnê, assim, tipo assim, tocar fim de semana é uma coisa, agora ter o compromisso de tocar todos os dias, entendeu? Isso é uma coisa bem complicada, isso daí dificulta bastante também, né? É, porque tocar só por tocar, pra como um hobby, ensaiando uma vez por semana e assim, sem muito comprometimento, só como fosse algo como brincadeira, é de boa, legal, é massa tocar uma banda regional, toca, só tem ali, todo mundo tem carteira assinada, preso, massa, faz acontecer, a gente valoriza também. Cada um tem pra sua vida o que é prioridade. A gente vive a estrada e prefere sentir, ver, transparecer o que a gente, quando liga a televisão ou cai na estrada de mundo nas nossas músicas e passar um sentimento de vivência mesmo, real, crucial, no que a gente está lidando com o dia a dia aí mesmo, né? E aí não é todo mundo que está disposto a viver a risca, assim, né? De certa forma é um radicalismo, mas é um radicalismo consciente diante do que a gente acredita como sonho e verdade para nós, assim. Mas a ideia da banda já era ser uma banda estradeira quando foi formada? Ou aconteceu, assim, vocês começaram a tocar fora e, consequentemente, os shows começaram a aparecer? Ou a ideia da banda, quando já foi formada, já era, de fato, pegar a estrada e tocar em toda a parte do Brasil? É, consequência. Nunca... Nada planejado. Assim. Nunca se monta uma banda desse aspecto, assim, metal punk, hostil, honrando a sarjeta e a desordem, batendo em tudo e todos, muitas das vezes. E a gente se monta com o objetivo de fazer turnê nessa extensão. Isso é coisas que vão acontecendo e a gente mesmo vai se surpreendendo na nossa capacidade. É trabalho de formiguinha, né? Incorporando ideias, aplicando sementes malignas para colher com o tempo. E a gente colhe, aí mastiga, joga o adubo, espera florescer de novo e assim a gente vai ficando cada vez mais forte. A coisa toma um patamar maior que a gente não espera muitas das vezes. E aí a gente só tem que ter aquela parada, o tempo para se jogar e a gente está preparado para se jogar. A gente não sabe nunca quando vai acontecer, mas a gente sabe que a gente trabalha para expandir a ideia e tá ganhando outros espaços. A gente não se agrada a ficar só tocando num lugar só. E essa ideia de propagar aí uma revolução artística é o primeiro mundo, sempre foi inicial da banda. Para propagar uma liberdade, incomodar quem tá preso na sua bolha ainda, no comodismo, quem tá bitolado ao conservadorismo medíocre que te consome, usurpa, limita, abusa, denigre, incapacita, te deixa inseguro, te deixa insensato. A gente sempre teve o critério máximo de afrontar essa porra. Agora vocês estão realizando também uma turnê pelo Brasil aí. Eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre essa tour, como é que está sendo, o público, como é que está acolhendo a banda e tudo mais, aonde começou essa turnê e até quando vai. Vou passar para o meu brother aqui que ajudou a marcar as datas, são cerca de 80 datas. Ele começou a marcar o início da turnê e a gente foi depois continuando os contatos, a logística de organização para não pesar também para o outro e também para ele não ficar falando muito, que eu vou ficar no chapado e falo muito. Então, como eu costumo dizer, é meu brother braço direito no rolê assim, a gente começou a se comunicar e alinhar desde antes de comprar o carro e foi um desafio que surgiu desde o princípio, mas marcar as datas que começou foi ele, eu vou passar para ele. É o Necrochorume Nave 13. Salve ele. Então, falando um pouco dessa ideia da banda, assim, né? Justamente um pouco
A ideia de sempre ficar na estrada, querer fazer o tour, é, a gente se conheceu numa tour do Logia Nuclear, né? Com a formação até. Eles estavam buscando datas assim para fechar Minas Gerais e eu falei que não, eu seguro umas datas aí e tal, a gente nem se conheceu pessoalmente, eu entrei em contato com ele assim para procurar para fazer. Normalmente até o contrário, né? A gente tem que correr assim para fazer, e aí eu vi lá a ousadia, né? Pela ousadia, pelo enfrentamento, assim, eu acho que isso tem tudo que a gente quer, né? Colar junto e ver, né? Sentir e ter afinidade. Né? E a partir disso, acho que a gente criou um elo forte, assim, de começar a ter mais contato, trocar coisas, assim, saber o que está acontecendo aí, sacou? O que está acontecendo aqui. Até que um dia ele lançou essa proposta, né? Recusado, assim, né? Tá movimentando, tá criando essa agenda, criando toda essa parte da produção, pra gente estar tá na estrada fazendo esse colega de 6 meses. E a partir disso, contatos pra cá, contatos pra lá, ele correndo atrás das coisas dele. E show também dele. Acaba trazendo show, na verdade, né? Sim, sim. É, e sei lá, eu também já dei umas voltas assim, com outras bandas, assim, ele também já rodou, então a gente foi alinhando porque a gente tinha experiência assim, né? Na prática, assim, desse rolê, essa underground, da galera que a gente cola e acredita, assim, e outros foram consequências, assim, né? Foram acontecendo. E a gente, nós mesmos que né, fazemos tudo, assim, marcamos as datas, é, o nosso material também é tudo do Merchan, assim, a gente tem né, quase acho que 90% das coisas todas produzidas. Né? Com nós mesmos, só com o CD, através do selo, independente, parcerias, cooperativas, as camisas, os artesanatos, bastante coisa de amigos também que contribuíram, né? Que estão também produzindo votos e tal. Então, assim, a gente tenta né, fazer de uma forma mais autogerida possível, né? Onde que nós mesmos temos mais contato com o que a gente produz e vai servir de moeda de troca, de parceria, ou como a gente pode pensar. Né? Eu acho que está sendo bem grandioso assim, esse rolê, a galera que a gente está né, encontrando, para trocar uma ideia assim, né, até muito além de banda, saber como a galera da contracultura, assim, a galera do underground está né, sobrevivendo e resistindo nesse né, novo momento assim, de governo de extrema direita e tal, isso nos preocupa muito, porque a gente é, tipo, além de tudo, né, extremamente preocupado com as questões políticas. Thank you.
questão de política, né? Não tem como não tocar nesse assunto, né? A gente está vendo um fenômeno acontecendo aí no Brasil, né? Sobre a questão da extrema-direita dentro do metal, assim, né? Que é alguma coisa que, ao meu ver, é contraditório. O metal sempre mostrou aquele ar de sublevação, né? Tanto na questão contextual, quanto na estética visual, comportamental. Enfim, como é que a banda se comporta? Ou se... como é que as pessoas que sabem que vocês têm essa posição antifascista, aquela coisa mais de chocar, se comportam no show de vocês? Nunca deu treta, nada, assim? Ou os shows são naturais, assim? A gente expõe a nossa ideia já há um tempo, já, de forma direta, crua, e até de uma maneira bem, um tanto afrontosa, assim, né? Nunca chegou a dar treta, assim, direta, mas algumas trocas de olhares, né? Mas a gente sempre se mantém firme e forte, preparado para o que der e vier também, porque também, como eu disse inicialmente, o conceito da banda nunca foi agradar ninguém, é fazer o que a gente se atreve a fazer com prazer e revolução artística e também conceitual, uma ideia de tentar implantar sementes para mudar uma vivência social ali. A gente, mais de maneira afrontosa, sanguinária, desordeira e agressiva que sejam as apresentações, a ideia, a postura, tem uma ideia por trás de equilíbrio, de se manter, né? Não ser vítima da sociedade, não ser também o cara que oprime, né? Então a gente acaba tendo uma linha tênue de equilíbrio na nossa arte como um canalizador ali de ideias, e é para quebrar também esses filhos da puta incubados aí também, porque tem muita gente se escorando no meio da cena, se botando camisa de banda, aplicando ideias machistas, xenofóbicas, homofóbicas, racista de merda, tá ligado? Cara que tá ali só pela música, mas em casa houve uma porrada de banda de merda, e que ele lê a letra, ele sabe, se engrandece, ele leva a puta putaria do ego dele ali, né? E o cara assim, de uma certa forma se sente melhor que os outros, né? Por mais que às vezes não se exponha direto, um amiguinho ou outro acaba passando pano, aquele cara às vezes bate na mulher ou bate em amigo, e a gente sabe que no nosso movimento tá cheio desse filho da puta. A ideia sempre foi, antes da direita começar a cair em relevância de batalha, de guerrear com a esquerda, a gente já botava a ideia já pra banir esses filhos da puta. A gente chamava de falso, de parasita. E esses caras aí vão sugando, infectando e maltratando e oprimindo pelas caladas. Tem uns amiguinhos que passam os panos, mas a gente não pode refletir. Tem uma ideia da direita, tá ligado? E esses caras têm tanto cheio aí, a gente não pode só ficar se oprimir e deixar levar, porque além de direita e esquerda, a gente pensa que a gente é maior. Nossa solidariedade, o bom modo de se ajudar, tem coletivismo, tem que a partir de um plano de que a gente não é inimigo. O Estado é nosso inimigo, a religião é nossa inimiga, o patrão é nosso inimigo. A gente é um conceito de liberdade de expressão, ser, de espírito e de cultura, né, cara? Somos do quê? Da periferia, somos da resistência, do querer manter uma semente ali para outras gerações cultivar uma parada e ter voz ativa para falar. Dependendo de esquerda ou direita, ter voz. Poder falar o que tu acha que é. Por mais que irrite, incomode, ninguém é igual. Cada mente é um universo. Se não for pra ser assim, véio, a gente vai quebrar e destruir essa porra. Porque não dá pra viver aí enjaulado, trancafiado, maltratado, desolado, desgastado. E aguentar tudo calado ainda. E humilhado. E humilhado por tempos, né? Não dá, não dá. É, eu vejo assim, uma das coisas que mais me chama a atenção na banda de vocês é o fato de vocês cantar em português. A gente sabe que no Brasil era, vamos dizer assim, tradicional cantar em português. Pelo menos as bandas de rock and roll ali, Joelho de Porco, Casa das Máquinas, meio de Brasil. E isso também aconteceu com bandas de metal, tipo Corsos mesmo era uma banda que também cantava em português. E mais uma série de bandas do SP Metal, volume 1, volume 2, as bandas cantavam em português. Depois que o Sepultura acabou estourando, talvez ali no Belly to the Remains, ou um pouquinho antes, ou talvez na Esquizofrenia, muitas bandas já começaram a querer cantar em inglês, talvez pensando em querer estourar, tal como aconteceu com o Sepultura. São poucas bandas que se mantêm cantando em português. Entendeu? Aqui, eu acho, no Brasil, eu me lembro do Claustrofobia, vocês, Velho. É, a ideia da banda sempre foi cantar, de fato, em português. Já pensaram em cantar em inglês? Ou a ideia, como vocês focam muito na questão da letra, toda a questão conceitual, a ideia sempre foi cantar em português, sem mudar, começar a cantar em inglês? A ideia sempre foi escrever refletindo no que a gente sente, no que a gente é aqui nessa terra decadente, escrever na nossa língua, onde a gente nunca teve a perspectiva de conseguir atingir o que a gente está fazendo agora. Então sempre foi fazer em português. Há uns 3 anos atrás,
surgiu a ideia de escrever músicas que já englobassem já um conceito latino-americano. Então eu escrevi umas duas músicas em espanhol, gravei uma. E hoje, expandindo esse horizonte, a gente está com ganância de fazer outras composições em espanhol, no máximo, assim, até então. Eu tive ideias passadas, assim, até como o nosso material foi lançado na China, teve repercussão na Ucrânia, Equador. Eu cheguei a pensar em gravar um material, um álbum que tivesse pelo menos três línguas, como português, espanhol e de repente fazer uma em inglês, ou estudar o francês e fazer uma, assim, como uma ousadia maior. Mas isso são umas viagens de apreciação à multicultura que a gente tem, assim, né? A gente tem a nossa honra e glória de Latinoamérica, assim, né? Onça pintada, né? Primatas hostis da Amazônia e a nossa bravura de ser quem somos, de lutar pelo nosso pão de cada dia, de lutar pelo que a gente quer, pelo nosso território, como uma integridade de direito, não de segregação, como unificação de raças e guerrilha, luta e coletiva. A gente tem uma ideia, né? A gente costuma dizer até nossa sobrevivência na estrada, anarco-primitivista, assim, né? Mas a gente almeja essa liderança como todos, pelo mesmo valor de peso, de ideia, de semblante, nem feio, nem mais bonito, nem sem perna e sem braço, todo mundo vai ter o mesmo poder de impasse de mudar uma ação. Essa é a nossa ideia maior, assim, no fim das contas. E falar isso na nossa língua, eu acho que choca mais, assim. Com certeza, sim, sobre tudo. É que assim, tem até uma entrevista do Wagner, aquele de Sarkoff, que ele fala uma coisa, entre tantas coisas que ele fala que eu não concordo, ele fala que a música, no caso, cantar em português, não combina com metal, o que eu discordo completamente. Eu acho que o metal, ele é tão forte, a polifonia, que em qualquer língua ele acaba ficando forte. Vocês acham assim, as bandas que não cantam, no caso, em português, fazem isso mais por medo, falta de ousadia? Como é, o que vocês acham sobre poucas bandas? Porque a gente sabe que cantar em português é uma minoria, a maioria das bandas querem cantar em inglês. Eu gosto também, a maioria das bandas que eu gosto é em inglês, mas eu sei que tem muita banda que canta em português, boa pra caramba. A ideia mesmo, quando eu comecei mesmo a cantar em português, foi escutando Lobotomia, aquele disco Nada É Como Parece, que é um metalzão trash, assim, furioso. A partir dali que eu comecei, porque antigamente era o que acontecia, as bandas de metal que cantavam em português geralmente eram bandas de heavy metal, tem ali Arpia, enfim. Aí depois que as coisas começaram, apareceu a Lobotomia, o Rats, que já tava já voltado pro crossover. Mas vocês acham assim, por que essas bandas acabam não cantando em português? Na minha visão, eu acho que é por pura ideia da banda mesmo de como você disse, querer estourar lá fora. A língua portuguesa em si pode como em francês, em eslovaco. Acho que som é som, independente da língua. É, o som é. Depende do compositor. Se o compositor sabe fazer uma música boa, em qualquer língua será boa. Tanto que você vê o Força Macabra, lá da funk da Finlândia, eles apreciam pra caralho o português. Eles aprenderam português e então. Fazendo músicas em português. Então, tudo depende do compositor e do público que ele quer atingir. Essa evolução, assim, de passagem, né? Português, inglês, acho que varia de compositor, região para região também. Determinadas regiões também incorporaram melhor, acho que a nossa língua. Eu gosto muito do Dorsal, né? Ah, o Dorsal, né? E tem uma banda que eu aprecio muito também no Rio de Janeiro, que é o Extermínio. O Extermínio da Antiga, aquele mesmo? É, e pouca gente conhece, assim, algo que reflete sempre muito no thrash metal. Muito anti-herói. Anti-herói, né? E tem umas ideias, assim, anarquistas pra caralho no material, assim. Não teve tanta divulgação, mas tem tantas bandas, assim, que não teve tanta divulgação como o Vírus também, que eu gosto de ressaltar. Heavy metal, né? É difícil falar da cena nacional sem assim, entusiasmo pra caralho, assim, mas como. O Armagedon, jamais esqueceremos. Mas assim, porque eu acho que a facilidade de se expressar na nossa terra, eu acho que também é educacional, né? Todo mundo que conseguiu desenvolver um inglês também adequado aí na escola pública, né? O verbo to be, para alguns foi bem aplicado, outros foram passados de maneira. Foda-se, assim, tá ligado? Mas todo mundo, a gente desconhece o nosso conceito educacional e cultural, como é passado
na, né, no ensino nosso, né, público, né, infelizmente, né, alguns tiveram como estudar, outros não, isso é educacional também, né. Eu acho que a forma de a gente espetar e gritar mais fácil, assim, ai porra, né, eu acho que fica uma coisa que sai mais do que a gente é. Mas aí a questão também de uma estrutura musical para romper fronteiras, para ser ouvida multinacionalmente, também é pensado, faz uma maldade antes, assim mesmo, para passar a ideia para outros horizontes. É legal, é um passo adiante, mas eu acho que inicialmente, assim, para mim, né, como minhas primeiras composições são, eu tenho facilidade de fazer em português mesmo, sai assim, agora a gente vai gravar duas em espanhol e duas em português, lançar um 7 polegadas, um coletivo de selos, a gente deve divulgar alguma coisa em breve, estamos compondo para gravar agora na Argentina. Ele vai gravar uma na Argentina, uma no Chile, uma no Peru e uma na Bolívia. Duas português, duas em espanhol. E se a gente, conseguir o carro andar pro BO, bater uma foto no Machu Picchu, ou escolher um lugar insano que represente a nossa cultura latino-americana também aí na estrada. Acho que a gente quer trazer uma coisa assim de resistência mesmo, assim, mas honrando aí tantos índios que foram mortos, tantos guerreiros, e aí que também se perderam na ideia. Mas vamos aí na guerrilha.